Essa festa foi realizada, organizada, pensada para que você conhecesse os psicólogos, para que os psicólogos pudessem ver os psicólogos. E aí nós trouxemos você aqui no Conselho Federal de Psicologia, aqui em Brasília. Nós viemos mostrar um pouco da casa onde 10 gestões, desde 1971, cuidam da profissão dos psicólogos. Nós somos o 10º plenário e ocupamos aqui esse espaço de trabalho. Vocês vão ver nossos funcionários, nosso espaço de reuniões nessa sala, nosso plenário. E quando eu digo que aqui é a casa, é nossa casa, é porque estou querendo dizer que é a casa de todos os psicólogos brasileiros. É sua também. Por isso nós trouxemos você aqui para conhecer. Psicólogos do Brasil. Vocês sabiam que eu também sou formada em psicologia? Pois é, todos nós que temos a vida marcada pela psicologia, hoje estamos de parabéns. São 35 anos. 35 anos do reconhecimento da profissão de psicólogo no Brasil. Legal, não é? Eu queria dizer que eu estou muito contente em poder fazer uma festa onde 100 mil psicólogos e todos os estudantes de psicologia podem participar. Se você está assistindo via Embratel, pela TVA ou pela NET, por favor, nos mande um fax, um e-mail ou um telefonema. Nos números que, se tudo der certo, vão estar aparecendo aí na sua televisão. A festa está cheia de coisas legais. Você hoje vai saber o que acontece por todo o Brasil na nossa profissão e nas nossas entidades. Você vai poder conhecer o site da psicologia na internet e saber de todas as outras comemorações que estão acontecendo hoje no Dia do Psicólogo. Você vai conhecer gente que cuida da nossa profissão e acompanhar homenagens aos primeiros psicólogos do Brasil, os pioneiros nessa caminhada. É isso aí. Fiquem ligados porque hoje tem muita novidade. Eu queria chamar agora a minha amiga e ex-professora da PUC São Paulo, Ana Mercedes Bahia Bock, presidente do Conselho Federal de Psicologia, para continuar apresentando essa festa para vocês. Ana, agora é com você. Bom dia, psicólogos de todo o Brasil. Eu sou Rubens Weber, do Paraná, e gostaria de convidá-los para participar do 9º Encontro de Psicologia que estará ocorrendo em Foz do Iguaçu. O evento ele reúne pessoas que estão envolvidas no desenvolvimento da psicologia em nosso tempo, né, e trazem tudo o que é de mais interessante, importante e valioso para a psicologia. Nós entendemos que a evolução do pensamento do psicólogo e da evolução enquanto ciência, ele se faz a partir da partilha dessas informações. O 9º Encontro, então, cria essa oportunidade de reciclagem e produção de conhecimento. Então, gostaria de convidá-los novamente para participar do encontro. A abertura vai ser de Odair Sass e gostaria ainda de aproveitar a oportunidade
de parabenizá-los pelo dia de hoje. Oi, pessoal. Eu sou Simone Scheib, atual presidente do CRP12 Santa Catarina. Muito bom hoje estar aqui com vocês, compartilhando desse grande dia, dessa festa, em que nós estamos comemorando 35 anos de regulamentação profissional. 35 anos caracterizados de muita luta, né, onde nessa trajetória fomos construindo, né, a psicologia enquanto ciência e profissão. E por isso acho que temos que nos orgulhar desse caminho. E essa luta, né, por essa demarcação da psicologia enquanto ciência e profissão é uma das grandes frentes de trabalho que o CRP12 abarca com maior empenho, pois consideramos que esses dois aspectos não podem caminhar separados se quisermos ter uma identidade enquanto categoria. Um outro tema importante que atualmente também temos nos preocupado é em relação à qualidade da formação dos cursos de psicologia em nosso estado. Nesse primeiro semestre houve uma ampliação de vagas em muitos cursos, né, e nós estamos assim, um pouco preocupados com isso, mas também querendo estar contribuindo para essa discussão sobre a qualidade da formação. A autarquia como um todo tem se organizado e proposto fóruns de discussão, e nós estamos organizando agora o Fórum Regional de Formação, onde estamos aproveitando e convidando todas as entidades e psicólogos interessados para discutir esse tema e contribuir para essa discussão, que é bem importante. Bom, gente, no mais, eu queria parabenizar todos os psicólogos do Brasil, em especial os de Santa Catarina, que estamos assistindo nesse momento, que com nós aqui, com nossa luta diária, o nosso empenho no dia a dia, também fazemos parte dessa história e estamos ajudando a construir a psicologia. Então, queria deixar aqui um grande abraço para todo mundo e vamos festejar esse dia. O prêmio monográfico é uma forma que o Conselho Federal achou para incentivar, para estimular a produção teórica entre psicólogos e estudantes de psicologia. Para isso, nós estamos recebendo inscrições até o dia 31 de outubro de 1997, né, e será concedido um prêmio de R$ 2.000 aos primeiros colocados, nas duas categorias. Ao segundo colocado, nós vamos dar uma coleção tipo obras completa. Ao terceiro colocado, nós vamos dar um certificado de menção honrosa. O tema é psicologia, direitos humanos e sofrimento mental, que nós vamos estar, então, fazendo uma homenagem à Madre Cristina, que é uma grande psicóloga que tem um trabalho voltado aos direitos humanos e, sabe, inclusive, socorreu vítimas da perseguição da ditadura militar. Bom dia, eu sou Sidney Celso Corossini, presidente do Conselho Regional de Psicologia, 6ª Região de São Paulo. Parabéns, colega, por nosso dia de hoje. A gestão psicologia em ação inseriu o slogan 35 anos de cabeça aberta para comemorarmos o nosso dia de hoje. Estaríamos nesse dia lembrando dos nossos colegas que estão no dia a dia lutando por uma psicologia mais democrática, por uma sociedade mais humana e que esteja voltada para a inclusão dos excluídos da nossa sociedade. Aqueles que estão nas prisões, que estão nos manicômios, salas especiais, reformatórios. Gostaríamos de estar com vocês lutando por uma psicologia que esteja junto com a nossa sociedade, transformando o indivíduo. Bem, a existência dos congressos nacionais de psicologia demonstram claramente a necessidade que nossa categoria sente em discutir assuntos que dizem respeito à sua prática profissional. Só que, no momento da realização dos congressos nacionais, a quantidade de assuntos é tanta e a diversidade é tão grande que se torna necessário o encaminhamento de algumas questões para discussões específicas. Daí,
a existência dos fóruns regionais e nacionais de psicologia voltados para questões específicas, tais como práticas alternativas, ética, formação profissional, Lei 5766, etc. Reunidos em suas cidades, quer dizer, em seus regionais, os psicólogos tiram delegados de base e os enviam para os fóruns nacionais. Aí são discutidas e sistematizadas as propostas e as questões que, consolidadas e enviadas ao Conselho Federal de Psicologia, certamente transformarão, ou seja, mudarão os rumos de nossa profissão. O Fórum Nacional de Práticas Alternativas aconteceu em Brasília em 27 a 29 de junho e contou com a participação de dois delegados de cada conselho regional, que enviaram propostas de alteração da resolução que dispõe sobre práticas alternativas. Desse fórum, do resultado dessas discussões, foram indicadas mais duas propostas de resolução, uma que dispõe sobre a pesquisa do psicólogo no que se refere a práticas ainda não reconhecidas pela psicologia, outra que tem a preocupação de colocar alguns limites e demarcações no que tange à divulgação, à publicidade e ao exercício do profissional associado a práticas também ainda não reconhecidas. Essas duas propostas foram encaminhadas ao CFP, que montou uma comissão para pensar como regulamentar essa nova resolução, que tem um prazo de até o final do ano ser editada. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar todos os colegas psicólogos por esse dia 27 de agosto, em que nós estamos comemorando 35 anos de existência profissional. Como parte desse processo de comemoração, está falando com vocês um pouco a respeito do Fórum Nacional de Formação em Psicologia. Este fórum surge a partir de deliberações do 1º e 2º Congresso Nacional da Psicologia, que, preocupados com uma série de questões e de problemas que vêm sendo apontados e discutidos em relação a dificuldades na formação dos psicólogos, deliberaram, entre outras coisas, por estar realizando uma discussão nacional a respeito dessas questões. Esse fórum vai estar acontecendo nos vários estados e nos vários regionais até 20 de setembro e a nível nacional nos dias 20 a 22 de outubro na USP em Ribeirão Preto. Os objetivos desse fórum são fundamentalmente discutir e propor diretrizes curriculares para bons cursos de psicologia e também parâmetros para avaliação de cursos de psicologia, tanto em termos de abertura de novos cursos, quanto de avaliação dos cursos atualmente existentes, pensando no seu recredenciamento ou no seu descredenciamento. Convidamos todos os psicólogos a participarem. É importante também a participação, inclusive, daqueles que não são ligados às academias, que são ligados à prática profissional, que procurem o seu regional, se informem e venham participar das discussões. 5766 é a lei que trata da estrutura e do funcionamento dos conselhos. A lei, ela foi promulgada num momento, vamos dizer, difícil do país, num momento, vamos dizer, de ditadura, onde a lei acabou refletindo aquele momento, vamos dizer, político. E com a mudança toda das necessidades do país dentro de um processo de democratização, os psicólogos vieram discutindo amplamente dentro do 1º e 2º Congresso as alterações da lei, aonde se pretende uma organização e uma estrutura ela muito mais, vamos dizer, descentralizada e democrática. Dentro do o trabalho, vamos dizer, produzido dentro do 1º e 2º Congresso, foi a contento, né, e reflete essa nossa intenção de mudança dentro da estrutura. Hoje, a Lei 5766, ela aguarda a rediscussão final de pareceres jurídicos para ser encaminhado para o Senado Federal para modificação da lei.
Eu sou Lourenço Leirias, psicólogo, presidente do Conselho Regional de Psicologia do Estado de Alagoas. Nesta data, parabenizamos todos os colegas psicólogos brasileiros, particularmente os psicólogos alagoanos, né? Em primeiro lugar, pelo seu dia, né? Do psicólogo, e particularmente os psicólogos alagoanos, pela sua emancipação. O nosso Conselho de Psicologia foi emancipado agora esse ano, em 1997, e estamos engajados, né, em lutar por uma psicologia explicitamente politizada, uma psicologia que venha defender os interesses da sociedade, os interesses dos psicólogos, e lutar por uma sociedade mais justa, mais, uma sociedade mais igualitária. Então, psicólogos alagoanos, temos uma responsabilidade em lutar por uma sociedade mais justa e mais igualitária. Meu nome é Ricardo Moretz, eu sou presidente do Conselho Regional da 4ª Região, que abrange os estados de Minas Gerais e Espírito Santo. É com imenso prazer que eu me dirijo a vocês hoje para cumprimentá-los pela passagem, pelo nosso aniversário da nossa profissão hoje. Dirijo-me especialmente aos quase 100 mil psicólogos brasileiros para dar-lhes parabéns e dizer que é com muito orgulho que eu me apresento hoje como participante, como um membro de uma profissão de que tem hoje pautado sua atuação pelo compromisso ético, pelo compromisso com a produção do conhecimento com qualidade. Especialmente gostaria de deixar um abraço carinhoso ao professor Pedro Parafita Bessa, que no meu entendimento representa todos aqueles que, de uma forma ou de outra, têm contribuído para a qualificação da nossa profissão. Muito obrigado, parabéns. Eu sou Maria José Silva Rado, CRP 14, e quero parabenizar os psicólogos no seu dia. CRP 14 tem motivos a mais para comemorar por ter sido criado há um ano e meio. Estamos aqui para parabenizá-los e convidá-los a participar dos nossos fóruns de ética e formação profissional, onde estaremos discutindo quais são os caminhos que queremos dar para a nossa profissão, principalmente dentro dos nossos estados. A todos vocês, os parabéns do CRP 14. Uma das formas de se cuidar da profissão é identificar as carências, as lacunas que essa profissão tem e tentar resolver esse problema. Os psicólogos no Brasil carecem de um banco de dados sobre todas as publicações feitas no país. A ausência desses dados vem prejudicando muito o desenvolvimento e o aprimoramento da profissão no Brasil. Mas nós vamos resolver esse problema. Vamos realizar uma pesquisa, um projeto, que fará o levantamento de todos os periódicos dos últimos 50 anos, e esses periódicos serão indexados através dos seus resumos, né, e ficarão disponíveis à comunidade de psicólogos e à comunidade científica em geral. Como será feito esse projeto? Nós publicamos um edital endereçado a várias instituições especializadas nesse tipo de tarefa. Essas instituições atenderam ao nosso chamado, apresentaram suas propostas e estão realizando um convênio com o Conselho para fazer o levantamento. Depois do trabalho feito, os dados ficarão disponíveis à comunidade de psicólogos, tanto na forma de exemplares, em papel, como também através da internet, com acesso através do nosso site, o site do Conselho Federal de Psicologia. Além dos periódicos, também vamos incluir anais de congressos, teses e dissertações. É um projeto grande, de importância fundamental para a profissão, e é realizado por toda a autarquia, conselhos, e com financiamento do dinheiro disponível da revista Psicologia, Ciência e Profissão.
As pessoas devem querer saber o que é esse projeto Memória Viva. Acho que para falar disso, eu poderia falar, em primeiro lugar, a que veio esse projeto. A gente está comemorando 35 anos de profissão, a gente tem uma certa identidade social constituída, mas a gente tem uma falta de conhecimento, a gente tem um desconhecimento sobre as origens da nossa profissão. Esse projeto Memória Viva tenta resgatar exatamente isso. Quem foram as pessoas que construíram a nossa profissão, quem foram as pessoas que construíram o nosso campo de conhecimento. Esse projeto, ele vai atrás de pessoas que viveram os primórdios dessa profissão, que ajudaram a construir, e vai tentar extrair delas e construir com elas uma memória um pouco mais ampla da nossa identidade profissional. Fazer isso tem sido um projeto que está sendo construído pela autarquia, pelo Conselho Federal, pelos conselhos regionais, buscando fora do Conselho entidades que vão fazer uma pesquisa junto a esses profissionais, junto a esses pesquisadores, junto a esses pioneiros que construíram a nossa profissão. Parece que é muito importante, nesse momento em que a gente chega aos 35 anos do exercício profissional, poder construir, através da imagem, através de registros históricos, reconstituir a nossa memória. Uma memória que vai ajudar a construir a nossa identidade. Lá naquelas coisas em que a gente tem ainda uma certa falta de registro. Este projeto, ele vai ter como finalização a produção de vídeos, a produção de CD-ROMs, vai ter também a produção de textos escritos que sairão na nossa revista, que serão publicados em vários outros locais, que estarão presentes no nosso site também, e nós vamos ter, acredito, a produção também de livros, para que as pessoas, das mais diversas formas possíveis, tenham acesso a esta memória que, com certeza, constitui um lado fundamental da construção do nosso exercício profissional. Não basta somente um Plano Nacional de Direitos Humanos, mas é fundamental que a sociedade brasileira se mobilize para efetivamente poder construir novos caminhos, no sentido de que não se veja mais o pobre, aquele morador de periferia, o negro de modo geral, como um bandido em potencial. Eu acho que o psicólogo, através do seu Conselho Federal de Psicologia, ele tem muito a contribuir, principalmente na formação de futuros profissionais psicólogos, no sentido de que também se possa perceber os movimentos de direitos humanos que existem no país como aliados. E eu acho que é fundamental que, com essa iniciativa, o Conselho Federal de Psicologia esteja efetivamente se aliando a alguns movimentos sociais, principalmente de direitos humanos, que existem no Brasil hoje. Caros colegas, bem-vindos. Eu estou deputada, mas eu sou psicóloga. E fiquei muito contente de ser convidada para fazer parte desse conselho, né, essa comissão que nós vamos fazer, de direitos humanos. Porque os psicólogos têm força e têm poder na sociedade. E nós não temos exercido esse poder crítico como um bloco. E devemos passar a fazê-lo nas questões dos direitos humanos, principalmente que afetam as crianças, os adolescentes e a população adulta. Eu digo da mídia, eu falo da exclusão social de muitos, do sofrimento mental que isso reflete, falo também da saúde mental do trabalhador e de inúmeras questões que nós, psicólogos, podemos nos posicionar e pressionar a sociedade.
Bom dia, eu sou Iana Bezerra, presidente do Conselho Regional de Psicologia 11ª Região e Jurisprudência Ceará, Piauí e Maranhão. E queria estar falando para vocês que a gente está muito contente de estar comemorando os 35 anos de profissão no Brasil. Para esse evento, a gente promoveu durante todo o mês de agosto um ciclo de debates, juntamente com os sindicatos psicólogos, onde a gente vem discutindo a questão da ética, a questão da organização sindical, a questão dos... Hoje à noite a gente vai estar se reunindo para discutir sobre laudos e perícias, que é uma questão que vem sendo apresentando muitas dificuldades aqui no regional. E eu queria estar parabenizando a todos nós, psicólogos do Brasil, e em especial aqui do nossa região, do Ceará, Piauí e Maranhão. E muito contente de estar participando dessa festa juntamente com vocês. Eu sou Carmen Paulino, presidente do Conselho Regional de Psicologia na região, Goiás e Tocantins. E objetivando uma maior articulação da categoria naquela região, nós estimulamos a criação de uma associação de psicologia, também uma cooperativa de psicólogos que está já em funcionamento. Criamos uma comissão de direitos humanos, um grupo de estudos interdisciplinar em bioética. Estamos organizando agora, de 8 a 12, uma semana científica em comemoração ao Dia do Psicólogo. E aproveitamos essa oportunidade para cumprimentar a todos os psicólogos e psicólogas que lutam por uma sociedade mais justa e mais livre. Meu nome é Miguel Cal, eu sou presidente do Conselho Regional de Psicologia, 3ª Região, Bahia e Sergipe. Aproveitando essa oportunidade desse evento multimídia nacional, eu vou falar um pouquinho sobre os projetos e as realizações de nosso regional. Em primeiro lugar, eu coloco que nós conseguimos dar uma cara nova a esse regional, a partir de uma reforma e melhoria nas suas instalações. Além de que estamos num processo de modernização tecnológica com a instalação e entrada no sistema internet através de uma homepage. Outra questão importante é que nós estamos saindo um pouquinho da característica dos conselhos, que são simplesmente de fiscalizar o exercício profissional. E nós estamos buscando preparar a profissão para as demandas do próximo século. E para isso, nós colocamos que é preciso ousar. Como forma de ousar, nós estamos promovendo inicialmente o Congresso Norte-Nordeste de Psicologia, a se realizar em Salvador de 4 a 7 de junho de 1998, no Centro de Convenções. E além disso, nós estaremos lançando uma revista que se chama Revista Interfaces, que tem por objetivo aproximar a psicologia de outras profissões e discutir temas comuns. Por fim, parabenizo a todos, esperando sucesso nas suas atividades profissionais. Obrigado. Meu nome é Bosco, sou presidente do Conselho Regional de Psicologia para Amapá, compreendendo a maior região geográfica dos conselhos de psicologia do Brasil. Nesta oportunidade do Dia do Psicólogo, gostaria de cumprimentar a todos os psicólogos, principalmente aqueles residentes em cidades mais distantes, as quais nós não podemos visitar, como Santarém, Marabá, Castanhal e também Macapá, no estado do Amapá. Gostaria então de cumprimentar os colegas e sempre que vierem a Belém estaremos à sua disposição para abraçá-lo no Conselho Regional de Psicologia. Meu nome é Maria Marques Rodrigues Sátiro, sou presidente do Conselho Regional de Psicologia da 13ª Região, com jurisdição nos estados da Paraíba e Rio Grande do Norte, sede João Pessoa. Este ano, nosso conselho está completando o seu segundo ano de criação. Tentamos desenvolver trabalhos junto ao movimento de luta antimanicomial. Estamos fazendo parte da Comissão dos Direitos Humanos e, a nível nacional, trabalhando para o Fórum de Ética e o Fórum de Formação. Nesse momento, a Paraíba e o Rio Grande do Norte deseja parabenizar todos os psicólogos e esperar
que cada vez mais possamos refletir na importância e na contribuição do nosso papel como agente de facilitação e de compreensão das relações interpessoais humanas. Nosso homenageado, no momento, é o professor Pedro Parafita de Bessa, um dos psicólogos que mais tem dignificado a nossa profissão no Brasil. Foi fundador dos cursos de psicologia da Universidade Federal de Minas Gerais e da Universidade Católica de Minas Gerais. Integrou o grupo de estudo para a criação da profissão e a sua consequente legislação. Participou também da criação do primeiro Código de Ética do psicólogo, assim como da criação do Conselho Federal de Psicologia. Em 64, pela sua defesa intransigente a favor dos estudantes e da autonomia universitária, teve seus direitos políticos cassados, assim como seu desligamento sumário da universidade. Professor, nós, psicólogos brasileiros, queremos demonstrar nosso reconhecimento, otorgando ao senhor uma placa simbólica por tudo que o senhor tem feito pela profissão no Brasil. Muito obrigado. Eu estou muito honrado e desvanecido com essa placa de homenagem. E aproveitando a oportunidade, eu gostaria de falar algumas coisas. A primeira é agradecer a todos os psicólogos do Brasil, através do Conselho Federal e do Conselho Regional da 4ª Região, que promoveram essa homenagem e me incluíram dentro dela. Eu estou extremamente honrado, porque alguns amigos muito queridos de muitos anos fazem parte desse grupo. Carolina Bori, Madre Cristina, Odete Lourenção, Antônio Pena, Professor Rosas, são pessoas que eu conheço de muitos anos, que eu admiro e que me honram com a sua amizade e agora me honram também me permitindo que eu faça parte desse grupo. E a todos os psicólogos, colegas do Brasil, eu queria dizer uma coisa. 35 anos é uma idade de maturidade jovem. A nossa ciência está entrando na maturidade, mas ainda é jovem. E eu queria dizer que eu tenho a maior confiança na juventude, sempre tive. E espero que vocês, colegas, promovam todas as mudanças que a nossa ciência, a nossa sociedade estão a exigir, tanto no campo da pesquisa, quanto no do ensino, quanto no da prática profissional. E eu queria dizer a vocês que pelo que já se cresceu nesses 35 anos, eu olho com maior otimismo o crescimento que vem aí pela frente. Que vocês todos participem dele e sejam todos muito felizes. Muito obrigado.